good evening. good evening. Uh, i'm pretty sure you can see what this is. we're making t-shirts here. this is how we spend spending quarantine and well. Hey, this is, we get all these. I, I, we just made all these today. we are selling them. so if you're interested, we can make some up. And we can have them shipped. and you can talk to vera here about. os preços deles, porque eu não estou fazendo isso, eu só faço Ok, então, so, aí ele falou o seguinte, pra quarentena, né, passar o tempo, a gente resolveu criar, ele resolveu criar essa, as camisetas, né, então tem essa daqui para truck drivers, né, sem eles a gente não sobreviveria, tem essa aqui que é, eu já falei de manhã, vencemos, somos determinados, né, tem essa daqui que fala no social distance né todo mundo né mantendo distância social né e que a gente é, ficou separado mas estamos juntos outra outra de do, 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 do caminhão essa daqui né ele fez bandeira sozinho vamos fazer com bandeira do Brasil também é covid 19 we are going down sac essa é da Nomat saca português aqui tem o é, strong né nós sobrevivemos de novo, né? E essa daqui é a última que ele fez. Agora, né, nós somos fortes. O COVID-19 no mundo inteiro, mas a gente will survive. Nós vamos vencer. Então ele fez e vamos fazer muito mais, né? Pessoas é da família, amigos, não sei o que, que encomendarem, né? Nós vamos é mandar. Ele falou assim: "Ah, o preço eu não sei não, é com a Vera lá o preço". Né? Então aí é uma coisa é, que eu discuto depois esse, esse, esse do preço, o que, que a gente gastou. Então era isso que a gente queria mostrar pra vocês, né? Então a gente tem mais uma coisa aqui fazendo. E eu tô com vontade de fazer é pro Brasil, aceito sugestões de vocês. Eu estava com vontade de fazer é, a Bandeira do Brasil, pra frente, do Brasil, é, todo mundo fala toda hora. Mas eu vou eu vou quero colocar assim: pra rua, Brasil, não desiste Brasil, vamos lutar Brasil, pra frente, Brasil, aí cinco, sei lá, fazer qualquer coisa assim e pediu o Dani para colocar a bandeira do Brasil para fazer então para nós aí, né? Também, né? Desse jeito aqui para vender para os brasileiros aqui também. Então é isso aí. Beijo no coração de você. Nós vamos vencer o vírus chinês. Beijo no coração. Tchau.